assim, mão pra frente, gira, gira. Eu tô limpando você na minha vida. Eu tô limpando você na minha vida. Quem me vê dançando assim, mão pra frente, gira, gira. Eu tô limpando você na minha vida. Eu tô limpando você na minha vida. Vendo aí, cansei de te avisar. O mundo gira, palmas pra volta que o mundo dá. Palmas pra volta que o mundo dá. Já falei pra geral que a gente terminou. Nosso sentimento era limpo, você veio e sujou. Mas você ainda sobrevive em minha mente. Por isso comprei um pano de chão e um detergente. Quem me vê dançando assim, mão pra frente, gira, gira. Eu tô limpando você na minha vida. Eu tô limpando você na minha vida. Quem me vê dançando assim, mão pra frente, gira, gira. Eu tô limpando você na minha vida. Eu tô limpando você na minha vida. E pra cantar comigo ela, que é o maior avião do Brasil, Solange Almeida. Cheguei. Palmas pra volta que o mundo dá. Já falei pra geral que a gente terminou. Nosso sentimento era limpo, cê veio e sujou. Mas você ainda sobrevive em minha mente. Por isso comprei um pano de chão e um detergente. Aqui é a Jéssica do Clube da Luluzinha. Tudo bem com vocês, bonecos e bonecas? Aqui é o Jonas, primo da Jéssica, do Clube da Luluzinha. A gente acabou de gravar um vídeo super legal. Espero que todos vocês gostem. Assistiram e... espero que gostaram. Gente, eu tô cansada do vídeo. Ficou meio assim, no improviso, mas ficou super top. Se você gostou e quer ir para alguém da sua vida, comente aqui nos comentários. Se inscreva, né, Jonas? Uhum. E curta. Quero ver esse vídeo bombando. Se vocês gostaram de vídeos assim e querem ver o Jonas nos próximos vídeos, comente aí que ele estará participando, tá? Beijos e até o próximo vídeo. Espero que tenham curtido o nosso vídeo. Beijos! Beijos!